Fala galera, aqui que é o MarkPraderJ. Mano, tô trazendo mais um vídeo, galera, de esse jogo aqui, mano. Como fala, gente? É Superman, sei lá o que. É, então, galera, vamos deixar no like e se inscreve no canal, que eu pedi com seus amigos aí, mano. Tamo junto aí, velho. E hoje eu tô aqui com meu amigo aqui, é João, vai foda aí, né, mano? E aí, galera? Manda salve aí. Salve, galera. Se inscreve lá no meu canal, mano. É, João, vai foda lá, hein. Galera, nós tem vários personagens. Não muito. Quer ver? Eu tenho essa menina. Esse. Eu tenho esse. Mano, eu vou com um. Quer ver? Eu vou com esse ninja, né? Eu gosto dele. Mano, me desculpa, velho. Às vezes eu vou estar com esse porque eu tô meio doente. É, então vai, galera. Eu vou ficar com você. Galera, quem quiser que eu trago esses vídeos aqui, mano, deixa. Peraí, 27 inscritos. Nossa, mano. Eita, galera. Mano. Usa chave, você tem chave. Não, filho. Eu não quero gastar, João. Nossa, mano. Eu vejo que não vai morrer dessa vez. Tá. Nossa, mano, eu ia juntar, velho. Tô juntando chave. Nossa. Mano, eu vou lá buscar um negócio. Vai lá. Galera, depois vai ser o João que vai jogar, hein? Uma chave, mano! Sério? Você gastou e conseguiu de novo. Nossa, galera, que cagada, velho. Eu gastei uma chave e consegui de novo. Nossa. Peguei uma bom. Galera, eu vou pegar o skate aqui, né, ó. Galera, eu vou pousar aqui, né, mano? Galera, me desculpa aí, mano. É que, sei lá, tinha gente ligando, né? Mas isso daí não interessa. Bora pro vídeo, né? Desculpa aí, né? Não, isso daí nada, velho. Galera, isso aqui tá continuando aí. Eu nem morri. Eu tô com 235 chaves. 44. Galera, eu vou tentar chegar a 1000. Eu já cheguei a 1000. Nossa. Você tá com ninja agora que eu fui perceber. Ô, louco. Que merda é essa? Mano, eu não sei jogar esse jogo. Nossa, eu morri, mano. Morreu? Peguei 309 moedas. E ainda peguei uma chave por cima, tipo, aquela hora. Não gastou. Mano, eu não vou mais gastar a chave, não. Não tem problema, não. Galera, agora eu não. Não, eu vou mudar de carinha que eu não gosto dessas carinhas. Nossa, você tem tudo isso? É pouco, não. Você tem esse carinha? Ah. Não, deixa eu ver. É, tem um ele. Tá, não gosto, não. Olha assim. Você quer o quê? Come logo. Você quer o quê? Pode pegar? Não dá, tem que comprar. Olha, tem pouco dinheiro aí, né, mano? Mas tem um pouco. Abaixa mais uma coisa, carinho. Cadê o carinho que eu gosto? Mano, nunca tem aqui. Aqui, ó. Dá essa roupa aqui. Não, peraí. Tem que falar com o meu. Aqui, ó. Galera, agora o João já tá jogando. Posso portar esse negócio? Ah, não, de comprar. Nossa, eu quase já bati. Ah, mano. Vai de novo. Aqui? Não, aqui. Galera, o João vai de novo, né, mano? Galera, eu vou. Enquanto o João perder aí, né, mano? Vou finalizar o vídeo, né? Enquanto o João perder. Caixinha surpresa. Galera, eu tenho uma coisa muito importante. Mas não é muito. É, muito importante. Mano, eu quero chegar a 30 inscritos. E galera, mano, não se esqueça, gente. Sábado vai ter que dia, mano? Não sei. Calma aí, então, calma aí. Dia sábado, galera, nós vamos fazer um vídeo andando com a escola família. É, né? Mesmo, mano. Nós vamos fazer um vídeo. E eu vou estar com a marnequeira, galera. É, galera, vai meter o grau, hein? Ah, só então você. Então vai deixando like. Vai deixando like, hein? Ah, tá uma cacita. Hum? Ah, tá uma cacita. Dun dun dun. Dun dun dun. Like, dun dun. É, galera, like aí nesse vídeo. Eita!
Galera, mano, me desculpa aí, ideia, galera. Faz uns 3 dias que eu não tô trazendo vídeo. Mas hoje, galera, de manhã eu trouxe um vídeo aí. De principal opção. É. Tô mal da hora. Por que você pode, mano? Não, peraí. Galera, eu não sei onde que mexe. Peraí, gente, o Jão tá fazendo uma cagada aqui. Então, galera, vou finalizar aqui. Não, abre aí. Olha, quer ver aqui então? Ju, você pegou mais que eu, Tugão. Vamos ver quanto você pegou. Pegou mais que eu. Peguei 209. Então, mano, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos. E...